com a noite inspirada do Rodrigo. Ele colocou no ângulo do Pablo, golaço do Sergipe. Veja por outro ângulo a pintura de gol do Rodrigo. Também bacana foi a comemoração. Ele e David, a la Ronaldinho Gaúcho e Jô. Bom momento, Rodrigo fez muitos gols quando vestia a camisa do Sergipe. Aí nesse lugar aí, ele é muito bom cobrador. Rodrigo! Gol! Golaço de Rodrigo! Eu falei para os senhores! Rodrigo de falta! Um gol sensacional! Pois, Rodrigo acerta o canto e coloca o Sergipe de novo na frente, 2-1. O primeiro gol saiu logo no começo do primeiro tempo, quando o Rodrigo marcou para o Sergipe. Em Dores, Rodrigo faz Botafogo de Cristinápolis 1, Dorense 0. Gol do Sergipe! Rodrigo! Rodrigo ali toma uma certa distância para fazer uma nova cobrança. Já mandou essa bola dentro da área. Voltou, atenção, vai nascer o gol, batendo! Você vai rever o lance. Levantamento de bola dentro da área. Luan de perna direita mandou a bola para o fundo do grupo. Parou e marcou. Tem pressa. Olha Itabaiana. Chega para cortar o grande Rodrigo. Que campeonato maravilhoso do Rodrigo, hein? Esse é Tiquinho. Rodrigo, vai arriscar daí, Rodrigo. Demorou. Outra vez, bola perigosa. Quando fechava, o árbitro já marcava o quê? Ele marcou pênalti. Você tá revendo. Chegar com mais perigo. Camilo subiu e tirou. Ainda o Frei Paulistano. Ela sobrou. Olha o chute. Não contava com o empate. Olha o cruzamento na área, saiu o Camilo, se complicou. Olha o chute, coloca. 18 minutos, rodados desse primeiro tempo, tido Frei Paulistano. Aqui através do jogador Rodrigo, camisa número 7, vai pintar cruzamento de bola dentro da área, cruzou. Mais uma vez o tido Frei Paulo trabalhando com a traquejota, já fez a virada, recebeu o jogador Rodrigo, atenção, vai mandar um direto. A bola passou raspando o poste do goleiro Ferreira, se perdendo ali para a linha de. Zero na decisão, aguenta coração. Olha Itabaiana. Rodrigo subiu, o árbitro já pegou a falta por aqui. O momento para o Itabaiana. Cruzamento. Rodrigo, sempre ele. Pugilista de sucesso, de carreira histórica. Bola na área. Chega Macaíba, antecipa para cortar outra vez o time do Frei Paulistano. Bola na área. Agora com o Tiquinho. Rodrigo. Inverte o jogo. Aqui na... Trabalha a bola, já fez o cruzamento, tirou o Nilton de qualquer maneira. Dentro da área, um bate e rebate, desceu o time rubro através do Rodney. Camisa 7, o Rodrigo.
chega a zaga, a bola foi desviada e vai sobrando com o Rodrigo, número 7. Tentou pro Joelton. Agora é o Acácio, número 8, com o Eto. Rodrigo prepara-se para a batida. Bom momento para o Frei Paulo. Frei Paulistano vem para o ataque. Rodrigo levantou na área. Rodrigo para a batida do escanteio. Botou na área. É o Rodrigo na bola. Com ela, Rodrigo. Jogou bola na área, subiu o Camilo. Em cima dele, voltou. Vai pintar cruzamento de bola dentro da área. Chega ali o jogador, bate. A verdade foi o Rodrigo tirando de qualquer maneira.